Fazer gol, né, de brincar, de não levar muito futebol a sério, né? Acho que assim que a gente se divertia mais. Que a gente fazia 3 contra 3, um golzinho caixote, brincava a noite, a tarde inteira, a noite inteira. Enfim, a gente se divertia com tão pouco. E hoje eu tento manter essa mesma alegria, né, desde que eu tenho de pequeno, né, mesmo com toda com inveja, com toda a maldade que existe, né, no ser humano, a gente tenta se manter o simples, mais focado possível e ser o mais criança que a gente pode ser. Vem, vem. Vem entramos na garagem, falei pra ele, precisa pôr o GPS? Porque eu não sei. Não, é ridículo de fácil. Falei, beleza. Tá, beleza, beleza. Ridículo de fácil, fiz ontem. Beleza, vambora. Só eu e ele, né? Vambora, vambora, beleza. Aí. Aí tô saindo de casa, tô filmando na resenha. Felizão. Felizão. Tinha que cuidar direito, eu fui embora, né? E tranquilo. Tô conversando. Olho pro lado, vejo o campo do espanhol. Falei, Duda, acho que não é esse caminho, não. Aí começamos a rodar já, o Duda desesperado já, ligamos pro Alvarito. Agora ele começou a explicar o caminho, a gente fez o caminho tudo errado. Aí conseguimos achar a volta. Aí tô eu esperando, né, na rotatória pra andar, né? A mulher andou e parou. Eu andei. Pau! Chapei a traseira da mulher. Aí eu falei, ó, fica aí, não sai do carro, né? Aí eu saí, aí só, perdão, perdão, perdona, perdona, perdona. Aí a mulher começou a falar, não entendi quase nada. Não, porque eu já tava tudo branco com a boca do Falei, olha, anota meu telefone. Ela, que teléfono? Temos que chamar a polícia. Aí eu falei, não, não precisa. Se necessitamos chamar a polícia. Aí eu, calma, é que eu tô com o Neymar no carro. Aí ela olhou pro carro. Esse aqui tá com 1,20 m no carro, assim. Tô tipo o Gil dirigindo. Já viu o Gil dirigindo? Dirige assim, ó. Ele tava assim, ó. Tá ligado? Quer que eu vá com vocês? Quem foi? Tá embaixo da mesa aí. Neymar falou que é tranquilo, vai no CT e espera a gente no CT. Um grande trabalho do moleque. Tá se escondendo? Se ele viesse aqui, a gente seguisse ele. Beijo, Ninho. Pai, bati o carro. Animar, pai. Caralho, Duda, tu é muito burro, hein? Tu não serve pra nada. Ué. Não entendeu nada. O papo foi o Duda, pô.
É, hoje não tem. Hoje não tem ninguém. Olha lá, quantas pessoas? Não vieram. Só amanhã. Hã? Onde a gente vai agora, filho? Vale. Perfeito. Muito bem. Você quem? Daniel, Marcílio. Pra onde? Pra casa.